Podemos sentar? Boa noite a todos. Eu declaro aberta a sessão dessa terça-feira, dia 13/9/2022. Cumprimento os eminentes integrantes da corte, o vice-presidente ministro Ricardo Lewandowski, ministra Carmen Lúcia, ministro Benedito Gonçalves, ministro Raul Araújo, ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Urbach. Cumprimento o vice-procurador-geral eleitoral, doutor Paulo Gonet. Cumprimento o diretor-geral da Secretaria do Tribunal Superior Eleitoral, doutor Rui Moreira, e dou início à sessão administrativa, trazendo em mesa, e pedi para distribuir a vossas excelências, trazendo em mesa o PA 060-1055-59-2022, referente o objeto à implantação de um projeto piloto com biometria no teste de integridade. Nós sabemos que as eleições em todas as suas etapas seguem, as eleições seguem uma série de procedimentos, procedimentos esses, como todos nós já estamos, eu diria até cansados de repetir, procedimentos para garantir a total legitimidade, total lisura das eleições. Um desses procedimentos é o chamado teste de integridade, que muitas pessoas repetem, várias não conhecem e várias repetem sem conhecer. E eu vou até aproveitar a oportunidade desse voto, em rápidas palavras, para explicar o que é o teste de integridade, que tradicionalmente, desde 2002, feito com 100 urnas, hoje, a partir dessa eleição, em torno de 640 urnas. As urnas já com programa, as urnas já instaladas nas respectivas sessões eleitorais, essas urnas são sorteadas e no dia anterior elas são retiradas, as urnas que fariam parte das eleições, são retiradas, substituídas, e essas urnas passam pelo teste de integridade, que é o teste para conferência do programa com eventual voto impresso. Ou seja, os servidores da Justiça Eleitoral e voluntários realizam o teste de integridade com essas urnas, votam, apertam um número tal, ao mesmo tempo, no papel escrevem o mesmo número, tudo gravado e com auditoria externa, e depois se compara exatamente o resultado das urnas com o voto impresso. E esse teste de integridade filmado e com acesso, obviamente, a todos os fiscais que pretendem acompanhar. Como eu disse, tradicionalmente 100 urnas, esse ano 640 urnas, um aumento estatístico, e sempre realizados nos TRS. As urnas são retiradas, levadas aos tribunais regionais eleitorais. Nas eleições de 2018, nas eleições passadas, por sugestão do próprio TSE, de vários técnicos, se propôs, e eu cito no voto o número do procedimento, o procedimento 2019, na verdade seriam para as eleições de 2020, se propôs a realização de um projeto piloto com biometria. Ou seja, além do teste de integridade, algumas urnas seriam escolhidas na sessão, levadas para uma sala ao lado, também filmadas, e o eleitor seria convidado após o voto, após o seu voto, o eleitor seria convidado somente para acionar a biometria. Acionada a biometria, o eleitor assinaria um termo que cedeu a sua biometria e o teste de integridade seria feito normalmente. Por que isso? Porque os técnicos apontaram que em 0,000006%, ou seja, numa hipótese de laboratório, poderia haver algum problema eventual, então seria interessante conhecer esse teste com biometria. Acabou não sendo
não sendo implementado nas eleições de 2020 e, recentemente, todos acompanharam, é por sugestão das Forças Armadas, na Comissão de Transparência Eleitoral, se sugeriu que se fizesse esse teste de biometria. Eu realizei reuniões técnicas, tanto com o nosso pessoal quanto com os técnicos das Forças Armadas, e já havia anunciado que nós iríamos realizar um projeto piloto com biometria, ou seja, o teste de integridade continua igual, são as 640 urnas. Dessas urnas, algumas serão retiradas para a realização do teste de integridade com biometria, para nós testarmos exatamente dentro do espírito que a Justiça Eleitoral sempre teve desde o início, que é aprimorar a sua fiscalização. E para verificar realmente se isso é ou não necessário estatisticamente, porque não há uma comprovação estatística que esse teste com biometria melhore ou não a fiscalização. Mas há a indicação da necessidade, pelo menos, da realização desse teste de biometria. Então, dessas 640 urnas que serão destinadas ao teste de integridade, um percentual, e eu lerei aqui a minuta de resolução, um percentual será utilizado exatamente para o teste de biometria, para o teste de integridade, para o projeto piloto com biometria. Das nossas 577.125 urnas, estatisticamente temos essas 640 para o teste de integridade e atribuiremos entre 5% e 10% de urnas para o teste, para o projeto piloto com biometria. Eu lerei a minuta de resolução para os eminentes colegas e qualquer questão, todos já estão com o voto, eu estou à disposição. Artigo 1º. O Tribunal Superior Eleitoral realizará, no âmbito do teste de integridade das urnas eletrônicas para as eleições de 2022, em locais de votação designados, projeto piloto específico com a utilização de biometria de eleitores voluntários, denominado projeto piloto com biometria. Artigo 2º. O projeto piloto com biometria corresponde, no que couber, ao teste de integridade das urnas eletrônicas a que se refere a resolução TSE 23.673, de 14 de dezembro de 2021, dele se distinguindo, 1, pelo emprego de biometria de eleitores voluntários, 2, pela realização em local adjacente ao da votação. Parágrafo único. Após votar, eleitoras e eleitores serão convidados a participar do projeto piloto com biometria, mantidos os demais procedimentos, teste de integridade das urnas eletrônicas, no que couber. Artigo 3º. A regulamentação, a coordenação e a implementação do projeto piloto com biometria serão realizadas de acordo com a viabilidade técnica, logística, orçamentária e financeira da Justiça Eleitoral. E a sua realização observará os parâmetros da Resolução 23.673 e os seguintes requisitos a serem especificados em portaria da Presidência do Tribunal. 1. As sessões eleitorais para a realização do projeto piloto com biometria no âmbito de cada Tribunal Regional Eleitoral serão a, no mínimo de 5% e no máximo de 10% do total de urnas eletrônicas destinadas ao teste de integridade para as eleições de 2022, compondo o seu respectivo quantitativo total. Abro um parênteses, entre então 32 e 64 urnas, instaladas em sessões eleitorais pertencentes em, no mínimo, 5 capitais de estados e no Distrito Federal. C. Indicadas pelas comissões de auditoria da votação eletrônica instituídas nos termos do artigo 55 da Resolução TSE 23.673. As comissões de auditoria de votação eletrônica indicarão as localidades das sessões eleitorais para a realização do projeto piloto com biometria até 10 dias antes do dia de votação.
Artigo 4º, as sessões eleitorais em que se realizarão o projeto piloto com biometria serão abertas a quaisquer pessoas interessadas, mas a circulação na área onde as urnas e os computadores estiverem instalados ficará restrita a integrantes da Comissão de Auditoria de Votação Eletrônica, a auxiliares por ela designados e a pessoas previamente credenciadas para executar a auditoria, assegurada a fiscalização de todas as fases do processo. Artigo 5º. As eleitoras e os eleitores que aceitarem participar do projeto piloto de biometria assinarão termo de consentimento padrão elaborado pelo TSE. Artigo 6º. A presidência do Tribunal Superior Eleitoral editará portaria para regulamentação e instalação do projeto piloto de biometria. Parágrafo único. O projeto piloto de biometria não implica nenhuma alteração no calendário eleitoral. A resolução entra em vigor na data de sua publicação. Colho os votos. Eminente ministro Ricardo Lewandowski. Por favor. Presidente, eu louvo a iniciativa de Vossa Excelência. Creio que essa proposta que agora é submetida ao plenário do Tribunal representa um avanço e também ele representa a condensação das sugestões que vêm sendo apresentadas pelos diversos grupos que estão estudando a matéria para aperfeiçoar esse processo de fiscalização das urnas. Eu, pelo que eu li e pelo que ouvi, e tenho aqui a minuta em mãos, percebi que o resultado desta, vamos chamar de auditoria, terá ampla publicidade, não é isto? Exato, eminente ministro Lewandowski, tudo gravado, porque, perfeito, na verdade, o teste de integridade é absolutamente idêntico, isto, só que é acionado pela biometria, por isso que o eleitor é convidado. Obviamente, e Vossa Excelência, se me permitir, não é um segundo voto do eleitor. Sim. O eleitor simplesmente coloca a biometria e o teste é realizado com ampla publicidade, inclusive a partir da aprovação dessa resolução, com ampla publicidade de como isso será feito para que o eleitor voluntariamente participe. Tá bem. Presidente, eu até submeto à consideração de Vossa Excelência, aos demais pares, que, no sentido de uma indagação, se não seria conveniente para explicitar realmente essa ampla publicidade que todos nós desejamos e que está em conformidade com a Constituição, que não constasse, se não seria conveniente que constar do artigo 4º, um parágrafo, ou então uma frase depois de processo, dizendo que o resultado enfim, dessa auditoria, Vossa Excelência está chamando de, como é que você... projeto piloto com biometria. Com biometria, que os resultados serão amplamente divulgados ou terão ampla publicidade para que todos... enfim, todos os eleitores, todos os interessados possam se inteirar daquilo que foi apurado. Se Vossa Excelência me permite, então, depois podemos aprimorar, sim, o artigo 6º ficaria. Tá. A presidência do Tribunal Superior Eleitoral editará a portaria para a regulamentação e instalação do projeto piloto de biometria. O parágrafo único viraria parágrafo 1º. O projeto piloto de biometria não implica nenhuma alteração no calendário eleitoral. E incluiríamos um parágrafo 2º. Perfeito. Será perfeito. Garantida ampla publicidade e os resultados do projeto piloto. Está em conformidade com a transparência com que nós agimos, que essa Corte Eleitoral sempre agiu. Obrigado, senhor presidente. Já incluído. Estou de acordo integralmente com a proposta de Vossa Excelência. Obrigado, ministro Ricardo. Ministra Carmen Lúcia. Presidente, cumprimento Vossa Excelência, os senhores ministros desse tribunal, senhor vice-procurador-geral eleitoral, senhores advogados, todos que nos acompanham, profissionais de imprensa, senhores servidores, também me ponho de acordo, senhor presidente, encarecendo dois dados. O eminente ministro vice-presidente Ricardo Lewandowski já acabou de anotar, que é a sequência do trabalho da Justiça Eleitoral, que é no sentido de um aperfeiçoamento permanente, portanto, não se está a alterar nada, no sentido de
incluir mais uma fase ou um dado, como a novidades terão em todas as eleições, no sentido de aperfeiçoar o voto, a urna eletrônica, a votação eletrônica, nos termos em que se dá, para que o cidadão cada vez tenha mais facilidades. Então, este aqui é um passo a mais, como nós estamos caminhando na Justiça Eleitoral, desde sempre no caso da urna eletrônica, desde 96. Apenas para dar esta nota de que, em cada eleição, como aconteceu no início da biometria, era em um lugar para ser o projeto piloto, depois em uma capital, depois até se chegar onde chegamos agora. Este é mais um passo que a Justiça Eleitoral dá na sequência histórica do aperfeiçoamento das instituições para garantia da transparência e da segurança do voto, que é o grande compromisso da Justiça Eleitoral. Cumprimento Vossa Excelência. E eu apenas encareceria também um outro dado, que é o que se contém no parágrafo único do artigo 2º, e é só para encarecer mesmo, porque Vossa Excelência acaba de ler, mas e será publicado, mas se tem que, após votar, eleitoras e eleitores serão convidados, ou seja, para que o eleitor fique tranquilo que ninguém é convocado a participar, mas que é um convite no sentido de fazer com que pessoas possam se apresentar e, com essa participação, dar o testemunho de que o projeto piloto também é um instrumento a mais para a comprovação da segurança das urnas. Que isto é um convite, como Vossa Excelência afirma, e que se contém aqui, que as eleitoras e os eleitores, estão no artigo 5º, que aceitarem participar, ou seja, é um convite ali que é feito, para que ninguém ache que vai ter que votar e vai que eu sou chamada. Não, é um convite só. Eu estou apenas encarecendo este dado, presidente. Quanto ao texto, não tenho dúvida, algum aperfeiçoamento seria apenas de português, como vejo aqui no parágrafo único que Vossa Excelência agora acabou de ler do artigo 6º, projeto piloto não implica nenhuma, ficaria duas negativas, não implica qualquer, só esse tipo de situação, nada demais. Mas eu parabenizo Vossa Excelência e voto aprovando, acompanhando o voto de Vossa Excelência. Agradeço, ministra Carmen Lúcia, e aproveito para também complementar as duas considerações de Vossa Excelência, que são muito importantes. A primeira é que o teste de integridade válido é o teste de integridade tradicional, inclusive que aumentou de 100 urnas para 640 nessas eleições. Numa sequência histórica. Numa sequência histórica. Não tem nada demais para que não ache que estamos inovando. Não, sempre foi isso. Primeiro a biometria era num município de interior, depois era numa capital, depois em duas capitais. Aqui também eram 100. Desde 2021, como Vossa Excelência Exato. Acabou de ler, e agora se 640. Resolveu 600, isso. E por um outro motivo também, talvez depois com a ampla divulgação, análise desse teste piloto, desse projeto piloto de biometria, se chegue à conclusão que não é necessário, que é melhor continuar exatamente o tradicional. Por isso que é um projeto piloto com a manutenção do que vem sendo realizado em todas as eleições. E a segunda questão, importantíssima, porque o eleitor irá votou na sua sessão, na saída ele será convidado, se ele disser, não quero, ele não participa. Não haverá nenhum ônus convocatório do eleitor. Isso, é importante, eu acho realmente. Que isso gera uma tranquilidade, porque o eleitor brasileiro já sabe que ele vai chegar lá, tem uma pessoa ali, vai com um amigo, vai com o marido, vai estar esperando. Exato. Não, eu não quero participar. Não quero participar. Como é na hora que um eleitor sai e às vezes tem um órgão da imprensa, o senhor gostaria de falar alguma coisa? Fala se quiser. Exato. E ele está no exercício pleno, só para deixar essa... Isso é muito importante deixar claro. Obrigado, ministra Carmen. Ministro Benedito Gonçalves. Obrigado, presidente. Saúdo também Vossa Excelência, presidente do nosso Tribunal de Democracia, nosso vice-presidente, ministro Lewandowski, a ministra Carmen Lúcia, ministro Raul Araújo, ministro Sérgio Banhos, ministro Carlos Robach e o nosso professor Gunê, o nosso vice-procurador federal eleitoral e todos os servidores e senhores advogados. E quanto ao tema da aprovação da minuta, parabenizo também Vossa Excelência e voto pela aprovação conforme foi exposta com as manifestações que anteriores ministros me antecederam, presidente. Obrigado ao nosso corregedor-geral eleitoral, ministro Raul Araújo.
Boa noite, senhor presidente, senhora ministra Carmen Lúcia, senhores ministros, senhor subprocurador-geral eleitoral, senhoras e senhores advogadas e advogados, servidoras e servidores, cumprimentando a todos. Eu estou acompanhando Vossa Excelência, eminente presidente, a quem também cumprimento. Obrigado, ministro Raul. Ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhora ministra, senhores ministros, nobre representante do Ministério Público, senhor presidente, ao tempo em que parabenizo Vossa Excelência pela iniciativa de promover o constante aprimoramento do sistema eleitoral, eu registro que estou totalmente de acordo com os termos da resolução, ora proposta, com as achegas muito bem colocadas pelo ministro Lewandowski e pela ministra Carmen Lúcia. É como voto. Obrigado, ministro Sérgio Banhos. Ministro Carlos Orbach. Também eu, senhor presidente, de acordo com os termos da resolução, acompanho o voto de Vossa Excelência. Obrigado, ministro Carlos Orbach. O tribunal, por unanimidade, aprovou a resolução nos termos do voto do relator. Chamo a julgamento a consulta 0600-483-06, Brasília, de relatoria do eminente ministro Benedito Gonçalves. Aqui trata-se de consulta formulada por deputada federal, pela deputada Celina Leão Isen Ferreira, com questionamentos a respeito do cumprimento do percentual de tempo de propaganda eleitoral relativo a candidaturas de mulheres e pessoas negras. Passo a palavra ao eminente relator. Obrigado, presidente. Renovando sempre saudações iniciais a esta corte, como já foi anunciado, uma consulta que formula 5 indagações acerca de parâmetros e medidas que efetivamente assegure as candidaturas de mulheres e de pessoas negras, espaço de tempo na propaganda eleitoral gratuita, no rádio e na televisão, conforme resoluções. Me permito, o voto foi disponibilizado, eu vou direto aos questionamentos e às respostas para, em prol da brevidade. Então, primeiro questionamento, critério, cálculo, cotas, horário eleitoral gratuito, plataformas e modalidade. Resposta à primeira pergunta, para fim de atendimento ao artigo 77, parágrafo 1º da resolução TSE 23.610, o tempo de propaganda eleitoral gratuita para candidatura de mulheres e de pessoas negras deve observar não apenas o percentual global, como também os percentuais individuais, assim considerados separadamente o rádio e a televisão, e nessas plataformas os blocos e inserções. O cálculo apenas global poderia representar, dentre outras consequências deletérias, a redução da efetividade da ação afirmativa, haja vista brechas por meio das quais a propaganda dessas candidaturas poderia ser direcionada a plataformas ou modalidade de menor alcance. O segundo questionamento, publicização de dados eleitorais. Os tribunais eleitorais devem disponibilizar, em cada circunscrição, nas respectivas páginas na internet, as informações do tempo de propaganda gratuita quanto às candidaturas de mulheres e de pessoas negras, com base nos dados fornecidos por partidos políticos, federações e coligações constantes do formulário do anexo 3 da resolução TSE 23.610. Dois dos principais mais caros à justiça eleitoral são o da publicidade e da transparência, atendendo assim o artigo 37, caput, da nossa Carta da República. Ainda a falta de disponibilização dessas informações praticamente inviabiliza quaisquer providências em caso de descumprimento dos percentuais, porquanto demandaria que os interessados buscassem emissora por emissora tais dados. Terceiro questionamento, aferição, cotas, ciclo global e semanal. Para fim de atendimento ao artigo 77, parágrafo 3º da resolução TSE 23.610, o tempo de propaganda eleitoral gratuita para candidatura de mulheres e de pessoas negras deve observar o período global da campanha e também ciclos semanais. A existência de ciclos semanais a um só tempo contempla a periodicidade já previsto na Lei 9.504, prestigia a ação afirmativa e preserva a autonomia partidária, artigo 17, parágrafo 1º da nossa Constituição, garantindo-se às legendas que gerencia a propaganda, desde que respeitado o critério de cálculo. Impossibilidade, justiça eleitoral, criação, sanções, ausência de previsão legal,
ressalva as medidas coercitivas, artigo 139, 4 e 537 do Código de Processo Civil. A inobservância dos percentuais mínimos de tempo de propaganda gratuita para candidatura de mulheres e pessoas negras, embora não autorize a Justiça Eleitoral impor sanções de direito material à míngua de previsão legislativa, possibilita que os interessados ajuizem representação sob o rito do artigo 96 da Lei 9.504, para fim de compensação e requeram as imposições de medidas pessoais típicas, dentre elas frente, artigo 139, 4, 537 do Código de Processo Civil. Diante do princípio da reserva legal, não cabe ao Poder Judiciário criar sanções que não se confundem, porém, com a mera regulamentação dos critérios de aferição dos percentuais da propaganda, tema das demais indagações postas na consulta. E o quarto questionamento, compensação, hipótese, inobservância, cota. Na hipótese de inobservância dos percentuais destinados às candidaturas de mulheres e pessoas negras na propaganda gratuita, deve haver a respectiva compensação nas semanas seguintes, até o fim da campanha, caso em que, mais uma vez, se equaciona a autonomia partidária ao permitir que as legendas se planejam melhor e não sejam surpreendidas com eventual determinação ao fim de um ciclo semanal. De outra parte, não há prejuízo a candidaturas que poderão ser contempladas até o término da campanha. Aplicação imediata, eleições 2022. Incidência deste julgamento já nas eleições 2022. A previsão de cotas para candidatura de mulheres e de pessoas negras, enquanto normatizada desde 2021, quando se alterou o artigo 77, parágrafo 1º da resolução 23.610 desta Corte, inclusive se prevendo que as legendas especificassem os respectivos percentuais em cada mídia entregue à emissora. Ademais, vê-se das respostas à consulta que, 1. Apenas determina que as cortes eleitorais consolidem as informações já fornecidas pelas legendas quando da entrega das mídias às emissoras. B. Assenta-se que não cabe à Justiça Eleitoral criar sanções que não impede a aplicação de medidas coercitivas. C. Somente se delimitam etapas intermediárias para que se cumpram os percentuais e D, diante da prévia existência da cota global, eventuais descumprimentos devem ser, de todo modo, ao fim e ao cabo, objeto de compensação. Conclusão, consulta respondida nos termos da fundamentação, comunicação imediata aos tribunais regionais federais e aos partidos políticos, federações e coligações, independentemente de publicação, encaminhando-se cópia desse arresto, se for aprovado nesse plenário. É como voto, presidente. Obrigado, ministro Bento Gonçalves. Há alguma divergência? Então, aprovada a consulta nos termos do voto do eminente ministro relator. Agradeço a participação do nosso diretor-geral da Secretaria do TSE, doutor Rui Moreira. Declaro encerrada a sessão administrativa e já aberta a sessão jurisdicional, convidando o secretário, doutor João Paulo Oliveira, para tomar assento ao plenário e proceder à leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada em regime híbrido em 8 de setembro de 2022. Presidência do senhor ministro Alexandre de Moraes, presentes à sessão os senhores ministros Ricardo Lewandowski, Benedito Gonçalves, Raul Araújo, Sérgio Banhos e Carlos Horbach. Ausência justificada da senhora ministra Carmen Lúcia, vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Gunebranco. Às 9 horas e 30 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Foram julgados 6 processos e a sessão foi encerrada às 10 horas e 3 minutos. Alguma consideração? Aprovada a ata. Informo, como fazemos em todas as sessões, que os processos referentes às eleições de 2022 terão seus respectivos acórdons publicados em sessão. Chamo a julgamento.
Chamo ao julgamento o referendo na ação de investigação judicial eleitoral 0600-986-27, de relatoria do eminente ministro Benedito Gonçalves, na qualidade de corregedor-geral eleitoral. Trata-se de análise do referendo de decisão que deferiu parcialmente medida liminar em ação de investigação judicial eleitoral proposta por suposta prática de abuso do poder político e econômico nas eleições presidenciais de 2022. Em se tratando de referendo da concessão de liminar, não há sustentação oral. Passo a palavra ao eminente relator. Obrigado, presidente. Sempre renovando a sustentação à Corte. Como Vossa Excelência já anunciou, trata de uma ação de investigação judicial eleitoral, aqui é 600-986. A liminar que foi deferida foi disponibilizada aos senhores ministros, que eu trago então hoje para apreciar o referendo. Então, trata-se de ação destinada a apurar a ocorrência de abuso de poder político e econômico, ilícitos supostamente perpetrados em decorrência do desvio de finalidade das comemorações do bicentenário da independência em favor do candidato à reeleição para o cargo de presidente da República. A AGE não se presta apenas à punição de condutas abusivas quando já consumado o dano ao processo eleitoral. Assume também função preventiva, sendo cabível a concessão de tutela inibitória para prevenir ou mitigar danos à legitimidade do pleito. Nesse sentido, prevê o artigo 22, 1b da Lei Complementar 6490, que ao receber a petição inicial, cabe ao corregedor determinar, aspas, que se suspenda o ato que deu motivo à representação, quando for relevante o fundamento e do ato impugnado puder resultar a ineficiência da medida, caso seja julgada procedente, fecha aspas. O exercício dessa competência deve se pautar pela mínima intervenção, atuando de forma pontual para conter a propagação e amplificação de efeitos potencialmente danosos. A fim de que essa finalidade preventiva possa ser atingida, a análise da gravidade para concessão de tutela inibitória, orienta-se pela preservação do equilíbrio da disputa ainda em curso. Esse exame não se confunde com aquele realizado no julgamento de mérito e não antecipa a conclusão final, que deverá se avaliar, em concreto, os efeitos das condutas praticadas a fim de estabelecer se são graves o suficiente para conduzir à cassação de registro ou diploma e à inelegibilidade. No caso, a inicial narra que bens e agentes públicos envolvidos na celebração do bicentenário da independência em 7/10/2022 foram empregados em benefício da candidatura dos dois representados, em especial para impulsionar ato de campanha programado para a mesma data e mesmo locais em Brasília e no Rio de Janeiro, ao ponto de convolar o evento oficial em comício. Os elementos presentes nos autos são suficientes para, em análise perfectória, concluir que a associação entre a campanha dos representados e o evento cívico-militar foi incentivada pelo primeiro representado, candidato à reeleição, o que pode ter desdobramentos na percepção do eleitorado quanto aos limites dos atos oficiais e dos atos de campanha. O uso de imagem de celebração oficial na propaganda eleitoral é tendente a ferir a isonomia, pois explora a atuação do chefe de Estado em ocasião inacessível a qualquer dos demais competidores, para projetar a imagem do candidato e fazer crer que a presença de milhares de pessoas na esplanada dos ministérios, com a finalidade de comemorar a data cívica, seria fruto de mobilização eleitoral em apoio a candidato à reeleição. Na hipótese, assentada a plausibilidade do direito
em decorrência do indevido favorecimento à campanha do candidato à reeleição, nos pontos destacados, conclui-se também pela urgência da concessão de medida que faça cessar os impactos anti-isonômicos do aproveitamento de imagens oficiais pela campanha do primeiro e do segundo representados. Os requerimentos que versam sobre desconto de tempo e propaganda podem ser propostos em ação própria que foge o âmbito da Corregedoria Geral. E o meu voto que eu trago então aqui para referendar é uma tutela antecipada parcialmente deferida para proibir a utilização de imagens oficiais do evento na campanha do primeiro e do segundo representado sob pena de multa. Sinteticamente, presidente, repito, foi tudo liberado a esta corte com antecedência, por isso simplifiquei a leitura da emenda. Agradeço, eminente ministro relator. Permitir o eminente relator concordar? Eminente relator. Perfeito. Eminente presidente, senhores julgadores, senhora julgadora, eminente relator, na tarde de hoje, eminente ministro Benedito, nós peticionamos nos autos, comunicando, em primeiro lugar, o cumprimento integral da liminar de Vossa Excelência, inclusive na máxima extensão, pedindo a reunião de processo também, porque há várias ages com o mesmo objeto, mas requerendo do tribunal que esclarecesse com exatidão possível e maior o alcance específico da liminar, porque por uma questão de abordagem mais conservadora da candidatura, nós recolhemos todas as peças publicitárias que faziam alusão a imagens captadas, não só naquela fase inicial do dia 7 de setembro, durante os desfiles, mas também daquela fase que se seguiu após o encerramento do evento. Então foram recolhidas imagens também no Rio, em São Paulo, em Curitiba, aqui mesmo em Brasília, já ao longo Doutor, do dia. Doutor Tarcísio, qual a questão de fato? A questão de fato é saber se a liminar está sendo homologada exatamente nessa extensão de proibição do uso de toda e qualquer imagem capturada naquele dia, mesmo fora da fase inicial do desfile de 7 de setembro, onde não foram produzidos discursos presidente, de natureza política. Obrigado. Presidente, obrigado, a petição chegou à relatoria. Entendo que a competência da relatoria analisar com tranquilidade, nesse momento, estando referendo, a liminar. Apreciarei a petição, tem dois questionamentos aqui, intimação e os demais itens que foram mencionados. Farei apreciação e trarei, na mesma brevidade, à corte. Agradeço ao eminente ministro relator, ministro Raul Araújo. Eu acompanho o eminente relator. Ministro Sérgio Banhos. Estou, senhor presidente. Ministro Carlos Urbach. Senhor presidente, eu acompanho o relator, em especial após as considerações de sua excelência, quanto à possibilidade de, em seguida, examinarmos as extensões, em especial em relação ao item B do dispositivo, que fala das imagens oficiais, delimitando exatamente o alcance do que deliberamos na data de hoje. Como voto. Ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, eu quero sanar uma falha na minha primeira intervenção. Não saudei Vossa Excelência, nem os eminentes pares e os demais presentes, e o faço agora. Presidente, eu parabenizo o eminente relator pelo voto vertical, muito detalhado, que trouxe a apreciação deste colegiado, e desde logo eu digo que o acompanho integralmente, mas me permito fazer uma rapidíssima observação, que é a seguinte: o contexto sugere que o candidato sobrepôs os atos de campanha ao evento oficial, oferindo benefícios somente alcançáveis pelo ocupante da esfera máxima do Poder Executivo. Portanto, tenho por verossímeis ambas as teses, tanto a referente à possível ilicitude do ato, quanto a da multiplicação dos danos, caso se permitisse que as imagens fossem usadas livremente na propaganda eleitoral gratuita. Finalmente, senhor presidente, eminentes pares, penso que a escolha da parte autora pela abertura de investigação judicial eleitoral
não torna esta corte refém da hipótese de abuso de poder. A dicção da súmula 62 do TSE adverte o seguinte, aspas, os limites do pedido são demarcados pelos fatos imputados na inicial e não pela capitulação legal atribuída pelo autor. Logo, apenas para reflexão, creio que os fatos também configurariam, a princípio, as condutas vedadas do artigo 73, 1 e 3 da Lei das Eleições, a justificar tanto a medida acautelatória ora referendada por mim, por enquanto, por alguns outros que me precederam, quanto a cassação dos diplomas eventualmente outorgados e a imposição de multa de até R$100 mil a cada um dos responsáveis. Então, senhor presidente, nós estamos numa via processual que não exclui, eventualmente, outras vias, se for o caso. Então, com essas brevíssimas considerações, eu voto por referendar integralmente a decisão liminar. Eminente ministra Carmen Lúcia. Senhor presidente, também eu estou acompanhando, cumprimentando o eminente ministro relator, senhor corregedor eleitoral, e sempre se aprende muito, né, presidente, na condição de juíza. Eu vi hoje pela primeira vez uns embargos declaratórios do eminente e muito percussiente advogado antes do voto ser dado, porque realmente nem tinha, o voto do relator tinha sido dado e os outros não tinham sido colhidos e já se queria saber qual era a omissão eventual, enfim. Mas apenas à guisa de quase uma blague e estou acompanhando, como diz, cumprimentando o ministro relator. Obrigado, ministra Carmen. Ministro relator, eu inclusive entendo que não há nenhuma dúvida em relação a isso, porque o item 7 da ementa do eminente relator é muito claro. O uso de imagens da celebração oficial na propaganda eleitoral. A ementa não fala o uso de imagens oficiais da celebração. A ementa fala o uso de imagens. A celebração é oficial, as imagens são quaisquer imagens, obviamente não é a imagem só da TV Brasil, a imagem da campanha que aproveitou aquele momento, é isso que me parece ser o entendimento do eminente relator, onde no item 7 fica bem claro, o uso de imagens, qualquer imagem da celebração oficial da propaganda eleitoral é tendente a ferir a isonomia, pois explora a atuação do chefe de Estado em ocasião inacessível a qualquer dos demais competidores para projetar a imagem do candidato e fazer crer que a presença de milhares de pessoas na esplanada dos ministérios, com a finalidade de comemorar a data cívica, seria fruto de mobilização eleitoral e apoio ao candidato à reeleição. Então, nesses termos, também acompanho o eminente ministro relator e proclamo o resultado. A liminar foi referendada por unanimidade no sentido do deferimento parcial para conceder a tutela inibitória antecipada com, nos termos do voto do eminente ministro relator. Chamo a julgamento referendo na AIG 0601, é o mesmo, 0601, 002, também de relatoria do eminente ministro corregedor, Benedito Gonçalves, que deferiu parcialmente a medida liminar em ação de investigação judicial eleitoral proposta por suposta prática de abuso do poder político e econômico nos meios de comunicação. Presidente, obrigado mais uma vez e também informo que a proposta da liminar foi devidamente disponibilizada para todos os ministros, do qual eu venho nesse momento à corte pedir o referendo, e essa age tem como autoria a coligação Brasil da Esperança, merece alguns pontos sinteticamente da ementa. No caso, a inicial narra que o primeiro representado, de forma deliberada e com apoio dos demais representados, direcionou o desfile cívico-militar realizado em 7 de setembro de 2022, evento oficial custeado com mais de R$ 3 mil dos recursos públicos para promover a imagem
e a candidatura do primeiro representado. A inicial foi instruída com farta prova documental que comprova os valores envolvidos e demonstra que a associação entre a candidatura e o evento oficial foi iniciativa do próprio primeiro representado, que chegou a utilizar inserções de propaganda eleitoral para convocar o eleitorado a comparecer à comemoração do bicentenário em vinheta que confere destaque à sua presença em Brasília pela manhã e no Rio de Janeiro à tarde. Além disso, a íntegra da transmissão pela TV Brasil, emissora pertencente ao conglomerado de mídia governamental, EBC, permite constatar que parte relevante da cobertura se centrou na pessoa do primeiro representado. Em entrevista que se justificaria por sua condição de chefe de Estado, optou por assumir o papel de candidato em campanha pela reeleição. Ao ser indagado sobre a importância do bicentenário, preferiu exaltar atos e projetos de seu governo, como Auxílio Brasil, redução do preço de gasolina, perdão das dívidas de fiéis, associar o início de seu mandato ao ressurgimento do patriotismo, de valores cristãos e comparar a situação do Brasil com vizinhos da América do Sul, dirigindo-se aos espectadores para dizer que, aspas, está em jogo é a nossa liberdade, é o nosso futuro, fecha aspas, e que, aspas, o Brasil é nosso, fecha aspas. Encerrado o desfile, as câmeras da emissora governamental passaram a enfocar o primeiro representado fora da tribuna de honra e já sem a faixa presidencial, caminhando próximo à população, rumo ao palanque que iria realizar comício. É possível ouvir que foi aclamado por parte dos presentes como mito, aspas, fecha aspas. Do estúdio, um dos militares convidados para comentar o evento finaliza sua fala com a mensagem, aspas, espero que possamos decidir que tipo de nação queremos para o futuro, fecha aspas. Em análise prefeitória, é possível concluir que os trechos destacados denotam o desvirtuamento, ao menos pontual, da participação do primeiro representado nas comemorações do bicentenário da independência e da cobertura televisiva em vídeo que conta hoje com base 400 mil visualizações. A continuidade da vinculação desse conteúdo é capaz de ferir a isonomia entre candidatos e candidatas da eleição presidencial, uma vez que redunda em vantagem não autorizada pela legislação eleitoral para atual incumbente do cargo. A tutela buscada não pode, todavia, acarretar medida desproporcional que afete a legítima divulgação das comemorações do bicentenário da independência. Desse modo, sem prejuízo de posterior ampliação do escopo da medida, caso identificadas outras passagens desvirtuadas, cabe agir cirurgicamente para inibir a divulgação dos trechos específicos. O uso de imagem de celebração oficial na propaganda eleitoral é tendente a ferir a isonomia, pois explora a atuação de chefe de Estado em ocasião inacessível a qualquer dos demais competidores para projetar a imagem do candidato e fazer crer que a presença de milhares de pessoas na esplanada dos ministérios, com a finalidade de comemorar data cívica, seria fruto de mobilização eleitoral com apoio a candidato à reeleição. Na hipótese, assentada a plausibilidade do direito, em decorrência do indevido favorecimento à campanha do candidato à reeleição, nos pontos destacados, conclui-se também pela urgência da concessão da medida que faça cessar os impactos antisonômicos da cobertura do bicentenário da independência e do aproveitamento de imagens oficiais pela campanha do primeiro e segundo os representados. Tutela inibitória antecipada parcialmente deferida para determinar a supressão de trecho do vídeo contendo a cobertura do bicentenário da independência pela TV Brasil e proibir a utilização de imagens oficiais do evento na campanha do primeiro e segundo representado sob pena de multa.
presidente, e essa corte que eu trago decisão para referendo. Obrigado, ministro Benedito Gonçalves. Ministro Raul Araújo. Estou acompanhando o eminente relator. Ministro Sérgio Banhos. Com o relator, senhor presidente. Ministro Carlos Urbach. Com o relator. Ministro Ricardo Lewandowski. Também com o relator. Ministra Carmen Lúcia. Com o relator, presidente. Também acompanho o eminente ministro relator. Por unanimidade, o tribunal referendou a decisão que definiu parcialmente o requerimento liminar nos termos do voto do relator. Eu indico o adiamento do referendo na RP 060-678 e chamo a julgamento o recurso especial 060-354-43 de relatoria do eminente ministro Benedito Gonçalves. Não há pedido de sustentação oral, trata-se de recurso especial eleitoral interposto contra acórdão regional que deferiu o DRAP, demonstrativo de regularidade de atos partidários, apresentado pelo partido recorrido, referente ao cargo de deputado estadual nas eleições de 2022. Com a palavra, eminente relator. Muito obrigado, presidente. Então, trata de recurso então, especial eleitoral interposto de aresta unânime do TRE Rio Grande do Norte, em que deferiu o DRAP da Agrê Recorrida, que indicou apenas uma candidatura, no caso mulher, para concorrer ao cargo de deputado estadual daquele estado nas eleições de 2022, em suposta afronta os percentuais mínimo e máximo de gênero previsto em lei. Também o voto foi disponibilizado, me permita a corte, então, fazer um resumo da ementa. Consoante o disposto no artigo 10, parágrafo 3º da Lei 9.504, o número de vagas resultante das regras previstas neste artigo, cada partido ou coligação preencherá o mínimo 30% e o máximo 70% para a candidatura de cada gênero. E no caso específico, a tese que excepcionalmente não se aplica ao caso em que o DRAP contém uma única candidatura, porém de mulher, consoante o artigo 5º, da LNDB, diz, aspas, na aplicação da lei, o juiz atenderá aos fins sociais a que ela se dirige e às exigências do bem comum, fecha aspas. Na hipótese, não há dúvida de que a finalidade da norma prevista no artigo 10, parágrafo 3º, da Lei 9.504, é promover a inclusão de mulher no processo eleitoral brasileiro. Imprescindível proteger a boa-fé da agremiação, que pretendeu, ao contrário do que ocorre na grande maioria dos casos, privilegiar a participação política feminina. Impõe-se olhar consequencialista, visando evitar o paradoxo. Esta corte estaria a indeferir DRAP de chapa proporcional, composto por candidata mulher, sob a justificativa de que a cota de gênero, criada exatamente para fomentar a participação feminina, estaria cumprida. Então, eu voto dando provimento ao recurso especial, mantendo o deferimento do DRAP, porque, de outra forma, nós estaríamos, além de penalizando a mulher, e também o gênero mulher candidata negra. Agradeço ao ministro Bento Gonçalves. Há alguma divergência? Presidente. Então, ministro Raul Araújo. Cumprimento o eminente relator, mas penso que devemos debater o ponto em relação à consulta do expedido pelo TSE em sentido de inexistir espaço para flexibilização dos percentuais mínimos de cada gênero. Foi consulta em que se diz em certo trecho que a indicação de uma única candidatura pelo partido político, desnaturará a mens lege que norteou
a edição das normas que obrigam as agremiações a fomentar as candidaturas de gênero, isto é, cada um dos partidos integrantes da federação deverá registrar candidatos de modo a obedecer o mínimo de 30% e o máximo de 70% para candidaturas de cada gênero. Isso foi decidido há pouco tempo, penso que devemos levar em consideração por ocasião da deliberação que agora fazemos também acerca da mesma matéria. Estou em debate, claro. Ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, eu vou acompanhar o voto do eminente relator, considerando até o atual estágio do processo eleitoral que nós estamos. Se não se convalidasse este entendimento, a candidata aqui ficaria prejudicada irremediavelmente. No entanto, senhor presidente, eu gostaria de trazer a reflexão desta Corte para os pleitos futuros. O lançamento de candidaturas únicas não me parece concretizar o ideal perseguido pela lei das eleições. Eu tenho que o espírito da lei é o de garantir que a diversidade de pessoas que se faz presente na sociedade se reflita no exercício de mandatos eletivos. Por exemplo, não apenas pelas mulheres, mas também pelas pessoas negras. Então, são apenas reflexões que faço, senhor presidente, mas entendo que o eminente relator aplicou aquele vetusto princípio, sumum ius, suma injuria, ou seja, se aplicasse a lei a ferro e fogo, nós teríamos como resultado uma consequência injusta, antijurídica até. Acompanho o relator. Voltando, eminente relator, o ministro Raul levantou uma questão, Vossa Excelência gostaria, o ministro Sérgio Banhos gostaria de... Senhor presidente... Ainda não para voto, só para a questão do ministro Raul, por favor. É porque eu toco nessa questão. Por favor. Então, senhor presidente, eminentes pares, adianto que estou acompanhando o eminente relator, produzi declaração de voto que vou fazer juntar aos autos e vou me permitir a leitura de um trecho dela. Eu entendo que Sua Excelência, o relator, bem evidenciou a diferença entre a interpretação dita geral, genérica da lei, como aquela que, em regra, se produz nas consultas, e aquela que é produto da análise dos fatos, com extração de um sentido jurídico adequado a cada situação concreta inserida em um determinado contexto. Daí supero a questão da consulta, que realmente foi analisada por essa Corte. Desse modo, ainda que o sentido geral da regra do parágrafo 3º do artigo 10 da Lei 9.504 aponte para a necessidade de atendimento de percentuais para ambos os gêneros, entendo, no contexto em que esta regra é interpretada, que a solução constitucionalmente adequada ao caso concreto é aquela que permite à agremiação recém-criada, ainda com parcos recursos financeiros, o lançamento de uma única candidatura, desde que feminina. Atendido, a meu sentir, o desiderato do sistema jurídico de proporcionar a ampliação dos espaços de poder às minorias, não há falar em mácula política afirmativa derivada do citado dispositivo e, via de consequência, em indeferimento do DRAP. Aliás, no contexto específico dos autos, penso que exigir que a agremiação lançasse mais candidaturas do sexo masculino, em detrimento da concentração dos parcos recursos e de esforços em torno de uma candidata, poderia, mais uma vez, na minha compreensão, acarretar cenário heterodoxo, incomum, o lançamento de candidaturas eventualmente fictícias masculinas. Por essas razões, senhor presidente, senhores ministros, voto no sentido de acompanhar o relator. Ministro Benedito, por favor. Presidente, então o ministro Raul bem lembrou e está no meu voto, na ementa, a consulta que ele se referiu do ministro Mauro. E eu concluí pela situação que está, se nós aplicássemos literalmente, nós perderíamos o gênero mulher e ali por cima uma outra situação, nós estamos lutando muito pela participação de candidaturas negras e de negros. E eu encontrei uma solução, eu acho que encontrei, no artigo 30 da NNDB, segundo o qual diz no artigo 30, as autoridades públicas devem atuar para aumentar a segurança jurídica na aplicação das normas, inclusive por meio de regulamento, súmula administrativa, resposta à consulta e juntei precedente, para tentar preservar a candidatura, bem lembramos de Lewandowski, o período que nós estamos agora já,
E claro, e como eu botei no item 5 da minha emenda, a preocupação também com o percentual mínimo e máximo da lei e candidaturas únicas. Ministro Raul. Senhor presidente, eminente relator, senhores ministros, recém-chegado à corte, quis propor uma maior reflexão acerca dessa questão e assim colhermos subsídios a título de debates para, então, possamos adotar com maior convicção a compreensão de que é possível a superação, no caso concreto, daquela ausência de espaço para flexibilização antes objeto de deliberação naquela consulta que referi, que é 06-00251-91-DF. Eu estou acompanhando o eminente relator, pois entendo ponderáveis as razões em relação ao caso concreto. Obrigado, ministro Raul. Ministro Sérgio já votou. Ministro Carlos Urbach. Com o relator, senhor presidente. Ministro Ricardo também votou. Ministra Carmen Lúcia. Senhor presidente, eu vou pedir vênia para divergir neste caso. Eu realmente tenho acompanhado, desde o início da década passada, este tribunal lutar exatamente para dar uma eficácia plena e não permitir que os partidos deixem de cumprir rigorosamente o que está posto, a despeito do momento eleitoral, mas isto é conhecido e reconhecido, o espírito da lei é no sentido contrário ao que está sendo proposto e que foi acolhido, por isso, com todas as vênias, entendendo perfeitamente o esforço feito pelo eminente ministro Benedito, exatamente para que se tenha alguma consequência, como Vossa Excelência menciona no voto, mas eu tenho para mim que não há motivos para prover neste caso. Eu estou, portanto, divergindo com todas as vênias, mas estou divergindo, presidente. Farei juntada de voto escrito. Obrigado, ministra Carmen. Eu peço vênia, eminente ministra Carmen, mas acompanho o eminente relator do tribunal por maioria vencida, ministra Carmen Lúcia, negou o provimento ao recurso especial eleitoral, mantendo o deferimento do demonstrativo de regularidade de atos partidários, DRAP, do partido recorrido, nos termos do voto do eminente relator. Chamo julgamento conjunto, duas devoluções de vista da minha relatoria do eminente ministro Sérgio Banhos, devolução de vista por mim solicitado, o RESP 06940-19 de Ribeirão Pires e o RESP 06941 também de Ribeirão Pires. Trata-se aqui de agravo regimental e recursos especiais eleitorais interpostos contra o acórdão regional que julgou procedente recursos contra expedição de diploma em razão de superveniência da inelegibilidade decorrente de rejeição de contas pela Câmara Municipal. Na sessão por meio eletrônico de 10 a 17 de junho de 2022, o relator negou provimento ao agravo interno interposto por Clóvis Volpe e negou provimento aos recursos especiais eleitorais interpostos pelos candidatos, mantendo o acórdão do Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo, que julgou procedente os recursos contra expedição de diploma. Da mesma forma, o segundo. Em seguida, antecipei pedido de vista. Já adianto ao eminente ministro relator que acompanho sua excelência em sua conclusão, aqui somente para recordar aos colegas, o recurso especial interposto pelo prefeito e vice-prefeito eleitos no município de Ribeirão Pires, em São Paulo, contra o acórdão do Tribunal Regional Eleitoral, que por unanimidade deu provimento aos recursos contra expedição de diploma, tendo em vista a inelegibilidade superveniente prevista no artigo 1º, inciso 1, a linha G da Lei Complementar 6490, ou seja, a rejeição das contas do prefeito relativas ao exercício de 2012 pela Câmara Municipal. De início, no tocante ao agravo regimental, verifica-se que, embora o relator tenha intimado os recorridos para apresentar contra as razões,
ao recurso especial somente por ocasião da decisão que deu provimento aos agravos. A intimação no âmbito do TRE não é conclusiva no sentido de que os recorridos deveriam, no mesmo ato, ter contrarrazoado o recurso especial e apresentado contraminuto de agravo. Por isso mesmo, ainda que em contrariedade com o entendimento vinculado na súmula 71, me parece que não há nenhum prejuízo ao recorrente decorrente da abertura de prazo para que a parte contrária se manifestasse sobre os recursos especiais. Acompanho o relator nesse sentido para negar provimento ao agravo regimental. Em relação ao mérito dos recursos, cumpre enfatizar, e cito aqui precedente de minha relatoria, agravo em recurso especial eleitoral, são inaplicáveis as alterações trazidas na Lei 13.877, ao artigo 262 do Código Eleitoral, aos feitos alusivos às eleições de 2020, ante o princípio da anuidade eleitoral. Os parágrafos 2º e 3º do mencionado dispositivo, que dispõe sobre limitação de objeto a ser apreciado no recurso e conceito de inelegibilidade superveniente, entraram em vigor apenas com a derrubada do veto presidencial em 13 de 12 de 2019, sendo inviável sua incidência nas eleições ocorridas em 15 de 11 de 2020, como disse aqui julgamento do plenário do Tribunal Superior Eleitoral. Assim, a controvérsia deve ser analisada com base na redação do artigo 262, anterior à alteração legislativa. Nesses termos, se depreende do acórdão regional que as contas de 2012 foram rejeitadas por meio do Decreto Legislativo 838. Ocorre que após sobrevieram dois novos, e esse foi o problema que me levou ao pedido de vista, sobrevieram dois novos decretos legislativos, o 852 de 2018, qual revogou o 838 de 17 e o 854 de 2018, que aprovou as contas. Porém, os dois últimos decretos foram declarados inconstitucionais pelo Tribunal de Justiça de São Paulo, no julgamento realizado na sessão 28/10, na ação direta de inconstitucionalidade, razão pela qual, após tal pronunciamento, pelo efeito repristinatório, o decreto que rejeitou as contas voltou a subsistir. Dessa forma, exatamente em virtude disso, foi o encaminhamento dado pelo eminente ministro relator, em virtude disso, o decreto que permanece, existe no mundo jurídico, é o decreto que rejeitou as contas. Eu analiso depois a questão da publicação do acordo, a inelegibilidade, mas para não cansar vossas excelências, aqui o voto já foi distribuído anteriormente, para não cansar vossas excelências, me parece que no caso concreto, a inelegibilidade incide sobre o titular da chapa, circunstância que por si só ilide a cobiçada flexibilização do princípio da indivisibilidade da chapa, permitindo, entre outras condições, somente quando o registro indeferido tratar de candidato a vice, cito o eminente ministro Carlos Orbach, agravo em recurso especial. Dessa forma, mantida pelo Tribunal Superior Eleitoral a decisão do TSE que deu provimento ao recurso, cessa o efeito suspensivo previsto no artigo 216 do Código Eleitoral, devendo se comunicar à Corte Regional quanto à decisão, a fim de que sejam realizadas novas eleições. Acompanho integralmente o relator, a fim de negar provimento ao agravo regimental e negar provimento aos recursos especiais, com o reconhecimento de nulidade dos votos obtidos e determinação para que sejam imediatamente convocadas novas eleições. O voto. Eu havia antecipado a vista, só havia votado o eminente ministro relator Sérgio Banhos, então, como voto o eminente ministro Carlos Orbach. De acordo, senhor presidente. Ministro Ricardo Lewandowski. De acordo. Ministra Carmen Lúcia. Também, presidente. Acompanho o relator e vossa excelência agora. Ministro Benedito Gonçalves. De acordo. Ministro Raul Araújo. Acompanho, senhor presidente. Então, o tribunal, por unanimidade, negou o provimento ao agravo interno interposto por Clóvis Volpe, mantendo o indeferimento do pedido de desentranhamento das contrarrazões, e também por unanimidade negou o provimento aos recursos especiais eleitorais interpostos por Clóvis Volpe e Humberto Dorto Neto, mantendo o acordo no Tribunal Regional Eleitoral de São Paulo, que julgou procedentes os recursos contra a expedição de diploma, a fim de cassar os diplomas dos recorrentes candidatos eleitos aos cargos de prefeito e vice-prefeito do município de Ribeirão Pires no pleito de 2020. Anular os votos conferidos à chapa majoritária e convocar novas eleições nos termos do voto do relator, determinando-se ainda a imediata comunicação à origem e o cumprimento do acórdão, independentemente de sua publicação.
troca agora, né? Eu agradeço ao eminente ministro Carlos Urbach e solicito que tome assento a ministra Maria Cláudia Buchanelli Pinheiro. Chamo a julgamento conjunto com sustentação oral, a representação 0600-673, Brasília, e 0600-674, também Brasília, de relatoria da eminente ministra Maria Cláudia Buchanelli Pinheiro. A pedido de sustentação oral, na sala de videoconferência, o Dr. Valber de Moura Agra, advogado do representante, Partido Democrático Trabalhista, PDT, e no plenário, o Dr. Eugênio Aragão, advogado dos representados, Luiz Inácio Lula da Silva e Federação Brasil Esperança. Consulto aos eminentes advogados e dispenso a leitura do relatório. Então, passo a palavra ao Dr. Valber de Moura Agra, pelo tempo regimental de até 15 minutos. Excelentíssimo senhor presidente desse egrégio tribunal, que saudando, aproveito para saudar todos os ministros, as ministras, o procurador-geral, os advogados, os funcionários, em suma, todos que fazem o Tribunal Superior Eleitoral. Excelências, esse caso é um caso, de certa forma, que não guarda grandes percussões intelectivas. Não guarda percussões intelectivas por quê? Porque é uma confissão fática total. Que caso é esse? No dia 2 de outubro de agosto do corrente ano, o candidato Luiz Inácio Lula da Silva, num comício no Piauí, onde não se podia ter eventos manifestamente eleitorais, não tinha-se ainda começado o período permitido, que foi o dia 16, disse de forma muito clara, cristalina, quanto a isso não há nenhum tipo de tergiversação, nenhum tipo de dúvidas. Eu queria pedir para vocês, cada mulher ou cada homem do Piauí que tem disposição para votar em mim, que tem disposição de votar no Wellington, eu queria pedir para vocês, no dia 2 de outubro, votem em mim, votem no Wellington, mas primeiro vote no Rafael, porque ele vai cuidar do povo do Piauí. Lula, o candidato a presidente da República, Rafael, o candidato a governador do Piauí, e o Wellington, que é o ex-governador e candidato ao Senado também no Piauí. Em linhas gerais, haja vista, volta a mencionar essa confissão afática, a defesa diz que há uma mobilização de simpatizantes, sem menção a número, como se o pedido explícito de voto no candidato Luiz Inácio Lula da Silva não fosse necessário ou fosse a menção da necessidade do número. Disse que havia uma comunicação política, uma promoção de ideias. E veja, o período era o período de pré-campanha e o 36A é conclusivo, é autossumante. Desde que o pedido não tenha necessidade de ser o pedido explícito de voto. Ou seja, o 36A, que elenca nos seus incisos uma série de possibilidades de propaganda antecipada. Propaganda antecipada é um conceito hoje que é refluído, é um princípio hoje que é mitigado, mas ele tem um núcleo, e um núcleo ôntico, um núcleo normativo bastante forte. Não pode envolver pedido explícito de voto. Isso está bem claro, bem configurado. E aí, vejam, vote em mim, votem em Wellington, vote no Rafael. Há alguma coisa mais explícita do que isso, excelências?
a conduta foi altamente lesiva, tanto na sua gravidade quanto na sua potencialidade, Excelência. A potencialidade faz parte do dimensionamento da gravidade, porque foi reiteradas vezes vinculadas na sua rede social, tanto do candidato como também do seu partido político, o Partido dos Trabalhadores. Então, a fato espécie não precisa nem ser indireta. Eu não vou chegar nem aqui a falar de Magic Words. Isso não existe. Por quê? Porque o pedido está lá, está bem claro. A fato espécie é amoldada diretamente. Isso garantiu o quê? O menoscabo do princípio da paridade de armas. Isso garantiu o menoscabo da isonomia e da paridade de armas entre os candidatos. Isso fez com que a campanha se antecipasse, ferindo o período que fora disposto em norma na lei eleitoral. Não se trata de dizer, ah, o princípio 36A ele subverte a conceituação de problemas. Ele mitiga essa extensão, concordamos, mas o seu núcleo ontem tem que ser, obviamente, obedecido. E eu poderia dizer, não, mas se trata de liberdade de expressão. Senhores, fruto dos estudos do que nós chamamos de constitucionalismo invasivo, a liberdade de expressão não é uma prerrogativa absoluta. Dos direitos fundamentais, nós só temos dois direitos absolutos, que é a impossibilidade de condição análoga à escravidão e a impossibilidade de tortura. Os outros direitos constitucionais, eles devem ser vistos de forma sistêmica. Então, expressar liberdade de expressão contra parâmetros normativos muito claros. E não se trata, daí, vou mencionar a quarta vez, de ser uma confissão fática, porque o seu campo de incidência não cabe nem tergiversação, Excelência. Não cabe nem tergiversação. Então, como o direito é muito simples, Excelências, como eu já sei dessa longa pauta que os senhores têm hoje à frente, eu agradeço e rogo pela manutenção da liminar concedida pela doutora ministra Maria Cláudia e que seja reafirmado em toto e que esse assinte sirva de parâmetro para nós majorarmos as multas, porque nesse caso específico, a gravidade e a potencialidade foram demasiadas. Então, Excelências, eu gostaria de agradecer pela paciência da acolhida e da oitiva. Muito obrigado a todos e a todas. Agradeço, doutor Valber de Moura Agra. Passo a palavra ao doutor Eugênio Aragão. Excelentíssimo senhor presidente, ministro Alexandre de Moraes, excelentíssima senhora ministra relatora, ministra Buccaneri. Excelentíssimos senhores ministros, senhoras ministras, senhores advogados, todos aqui presentes, senhor vice-procurador-geral eleitoral, Paulo Gonê Branco. Esse episódio em Teresina tem que ser contextualizado. Ali, na verdade, era um ato para congregar os apoiadores de Lula, portanto, era um ato interno, dirigido a militantes. Ali, com certeza, não se tratava de buscar votos. Não havia esse objetivo de buscar votos, simplesmente porque quem estava lá fazia parte daquilo que hoje costuma se chamar de bolha. Era a própria bolha da esquerda, a bolha que hoje apoia a coligação. Portanto, ali tinha muito mais um discurso do candidato Lula de motivar a militância, de chamar a militância para a campanha que se avizinhava. E temos que levar em consideração, esse fato ocorreu no dia 3 de agosto, em Teresina, né, já muito próximo do início da campanha. Realmente, vamos dizer, a temperatura já estava alta, né? Agora, o fato é que ali se congraçavam pessoas que absolutamente votariam, com certeza,
naqueles candidatos. Portanto, não haveria necessidade de fazer propaganda, de chamar as pessoas para, por favor, votem em mim. Não se tratava disso, muito mais de os que votaram em mim vão ter que também trabalhar para eleger fulanos e beltranos, no sentido de um trabalho interno dentro da federação. Era esse o objetivo. De qualquer sorte, com isso a gente entende que não se aperfeiçoou aqui o ilícito, mas se a se manter a liminar, que então pelo menos seja então a multa aplicada no grau mínimo. Muito obrigado. Agradeço, doutor Eugênio Aragão. Retorno a palavra à ministra relatora. Eu agradeço, presidente, excelentíssimo senhor ministro-presidente, senhora ministra Carmen Lúcia, senhor ministro Ricardo Lewandowski, senhor corregedor-geral, senhor ministro Raul Araújo, ministro Sérgio, doutor Paulo Gonet. Peço licença para saudar a advocacia e peço desculpas, não farei em nome dos advogados que brilharam na tribuna, farei em nome da doutora Ana Carolina Cleve, presidente do IPRAD, e vou tentar fazer isso toda a sessão, ministra Carmen, porque percebo que as campanhas dos presidentes deram pouco espaço para a advocacia feminina, que é numerosa, é talentosa. Ao contrário de 2018, não estou vendo as advogadas na tribuna, então vou pedir licença sempre para cumprimentar a advocacia em nome das advogadas que estiverem presentes aqui na casa. Senhores ministros, aqui o caso, como bem relatado, da tribuna, é um caso de propaganda eleitoral antecipada. Eu distribuí o voto, a Vossa Excelência, com alguma antecedência, e eu destaco, presidente, que eu quase não condenei ninguém por propaganda antecipada nas representações que caíram comigo. Tenho uma posição excessivamente minimalista da intervenção da Justiça Eleitoral. Faço considerações sobre o 36, parágrafo 3º, sobre o encurtamento das campanhas eleitorais. As campanhas no Brasil são muito curtas, 45 dias apenas, de sorte que o legislador permitiu quase tudo na pré-campanha. Pode quase tudo, até pedido de apoio político, o legislador pediu. Ele só não permitiu o pedido explícito de voto. Isso o legislador expressamente vedou. E eu entendi que num pequeno trecho, é pequeno mesmo, da fala do candidato, do hoje candidato Luiz Inácio Lula da Silva, ele incidiu nesse núcleo mínimo proibitivo, que eu interpreto muito restritivamente, na seguinte fala, e só nesta fala e não mais. Eu queria pedir para vocês, cada mulher ou cada homem do Piauí, que tem disposição de votar em mim, que tem disposição de votar no Wellington, eu queria pedir para vocês que no dia 2 de outubro, então aqui eu já tenho a data, vote em mim, vote no Wellington, mas primeiro vote no Rafael, porque ele vai cuidar do povo do Piauí. Então aqui eu realmente entendi que, ainda que eu interprete muito restritivamente as vedações legais, aqui, nesse trecho, o candidato incidiu no núcleo proibitivo, de sorte que, então, eu encaminho no sentido de confirmar minha decisão monocrática, de reconhecer a irregularidade só deste trecho. E, ministro vice-presidente, eu, quando dei a liminar, eu facultei que o candidato pudesse repostar esse evento, porque foi um evento grande, só tirando esse trechinho, que não alcança nem um minuto, ele tira e pode republicar novamente. Então, aqui eu estou confirmando a decisão monocrática e estou fixando a multa, senhor presidente, em R$10 mil. Eu afastei um pouquinho do mínimo, porque a época do ajuizamento da representação eram mais de 160 mil views. Então, dado o impacto, eu não estou no máximo, nos 25 mil, que é o teto legal, mas majorei um pouquinho para R$10 mil e é como voto, senhor presidente. A eminente ministra relatora julgou procedente a representação, condenando o representado, Luiz Inácio Lula da Silva, por propaganda eleitoral antecipada, imputando-lhe a multa de R$10 mil. Como voto, eminente ministro Ricardo Lewandowski. Presidente, eu saúdo a eminente ministra Maria Cláudia Bucanieri, também os advogados que sustentaram da tribuna, virtual e presencial, e entendo que a eminente relatora proferiu um voto muito vertical,
e assento que não há dúvidas que o discurso proferido pelo representado no dia 3 de agosto de 2022 configura, sim, propaganda eleitoral antecipada e ilícita, uma vez que claramente pediu votos antes do período permitido, de modo a merecer a reprimenda por este colegiado superior. Contudo, tendo em vista o início oficial da campanha referente às eleições de 2022, tenho como acertado o parecer da eminente Procuradoria-Geral Eleitoral no sentido de estar prejudicado o pedido de supressão do material publicitário da internet. É que, conforme prescreve o artigo 38 da resolução TSE, o artigo 38 da resolução TSE 23.610, deve-se prestigiar o debate democrático e a intervenção mínima da justiça eleitoral nos conteúdos divulgados pela internet, mostrando-se suficiente, no caso concreto, a incidência de multa pela divulgação de nítida propaganda eleitoral extemporânea e ilícita. Eu verifiquei, antes de vir para cá, senhor presidente Eminentes Pares, no meu gabinete, que a ministra Maria Cláudia Buccanieri, acertadamente, suspendeu também a divulgação deste pedido de votos na internet. Mas a decisão de sua excelência foi proferida antes do início do período eleitoral. Portanto, penso que agora não faz mais sentido impedirmos que o candidato peça votos, porque agora está autorizado. Então, senhor presidente, eminentes pares, com essas breves considerações, eu divirjo parcialmente da eminente relatora apenas nesse ponto, aplicando apenas a sanção de multa. E agora, todos os candidatos estão livres para pedir voto e adotando, portanto, o parecer do eminente Procurador-Geral Eleitoral. É como voto, senhor presidente. Ministro Vice-Presidente, Vossa Excelência, me permitiria. Eu achei interessante a ponderação do doutor Paulo, mas o que eu fiz aqui? Eu suspendi tudo e, na decisão, eu facultei que eles republicassem o material, tirando esses 30 segundos. Então, desde agosto, que esse material voltou a circular. Quando o doutor Paulo propôs, e isso está no meu voto, a gente até conversou no gabinete, porque, veja, a ideia de estabelecer um prazo oficial do início de campanha e de se proibir que, antes disso, se peça explicitamente voto, foi ter a certeza de que todos os candidatos vão dar a largada no mesmo momento. Sim. Quer me parecer que, se agora, iniciada a largada, eu libero todo o material gerado no momento anterior, agora, isso não geraria uma vantagem comparativa daquele que queimou a largada anteriormente? Eminente relatora, permita-me brevíssima parte. Nós, aqui no Judiciário, sobretudo aqui no Superior Tribunal Eleitoral, nós julgamos os casos concretos. Realmente, e temos uma intervenção minimalista. Nós não estamos liberando geral, nós estamos apenas dizendo que aquele voto pedido, num momento em que isto era vedado, realmente não podia ser divulgado. Mas agora, em pleno período eleitoral, não há mais nenhuma razão para proibirmos o candidato de pedir votos e que ele replique este pedido que foi vedado acertadamente por Vossa Excelência, mas que agora, como disse o próprio fiscal da lei, esse pedido não faz mais sentido, está prejudicado nesse ponto. Apenas isto, quer dizer, essa decisão não terá um efeito erga omnes, apenas nesse aspecto que estamos aqui, sobre o qual estamos nos debruçando. Mas homenageei Vossa Excelência pelo cuidado com que sempre elabora os seus votos e pela forma muito lhana e muito objetiva com que argumenta. Passo a palavra à ministra Carmen Lúcia. Senhor presidente, senhora ministra, relatora Maria Cláudia, senhores ministros, eu vou pedir vênia ao ministro Ricardo Lewandowski, mas neste caso eu vou acompanhar a relatora sem este recorte, que também não é grande da parte de Vossa Excelência, apenas porque eu acho que podem se produzir, estão se produzindo os pedidos normais de voto de uma campanha nesta fase. Portanto, este recorte que foi feito, como posto pela ministra relatora,
não altera mais o que se teve, até porque agora estamos com peças de propaganda, peças de campanha eleitoral, que já não nem daria o valor que daria num período anterior, que era vedado mesmo. E o direito tem que se aplicar, mesmo que nós do Judiciário só estejamos fazendo isso no momento posterior. Então, por isso é que, com todas as vênias ao meu querido ministro Ricardo Lewandowski, na única parte, porque é só numa parte, que é o recorte, eu estou acompanhando a ministra. Agradeço, ministra Carme. Ministro Benedito Gonçalves. Vou pedir vênia à divergência mínima aqui do ministro Lewandowski, que muito, todos nós respeitamos muito, mas acompanho a relatora. Ministro Raul Araújo. Não, senhor presidente, entendo que, eu primeiramente, queria cumprimentar os ilustres advogados pelas sustentações que nos trouxeram, também a eminente relatora por seu cuidadoso voto e a todos os que me antecederam. Eu entendo que, a seguir a parcial divergência do eminente ministro Ricardo Lewandowski, sempre muito preciso e muito técnico e muito judicioso em seus pronunciamentos, mas isso representaria um estímulo, não necessariamente neste caso, que não ostenta ser uma maior gravidade, mas no outro caso em que o pedido de voto viesse com uma carga maior de ofensa à legislação, poderíamos, ao liberar, estar afetando de alguma maneira a autoridade da norma proibitiva. Então, mantendo a nossa compreensão de intervenção mínima, eu peço vênia para acompanhar a eminente relatora em todos os pontos de seu judicioso voto. Ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, também eu, pedindo vênias à divergência lançada, muito bem lançada pelo ministro Ricardo Lewandowski, estou acompanhando na integralidade o voto da ministra relatora. Também eu peço vênia ao eminente ministro Ricardo Lewandowski. A divergência acompanho a eminente ministra relatora no sentido de o tribunal, por maioria, por unanimidade, julgou procedente a representação por propaganda eleitoral antecipada, impondo multa ao representado no valor de R$10.000, bem como confirmou a proibição de veiculação do material publicitário. Nos termos do voto da relatora, vencido parcialmente o ministro Ricardo Lewandowski, nos termos de seu voto. Nada mais a ser julgado por hoje. Agradeço a presença dos eminentes colegas, do vice-presidente, ministro Ricardo Lewandowski, da ministra Carmen Lúcia, do corregedor-geral eleitoral, ministro Benedito Gonçalves, do ministro Raul Araújo, do ministro Sérgio Banhos, da ministra Maria Cláudia Bucanelli, do ministro Carlos Orbach, que participou inicialmente da sessão, de todos os servidores, na pessoa do secretário João Paulo, e declaro encerrada a sessão.